Até a primeira metade dos anos 80, o Ceará ocupava um espaço de tristes fronteiras no mapa do Brasil. De um lado, problemas climáticos, concentração de renda e baixos índices de desenvolvimento humano. Do outro, um sistema político clientelista, oligárquico e sem real noção dos desafios do mundo moderno. Encravado no mapa do atraso, o Ceará só aparecia em rede nacional se o assunto fosse a beleza das praias, a miséria do povo e o anacronismo da economia. Quase metade das famílias cearenses viviam na extrema pobreza, com renda per capita inferior à quarta parte do salário mínimo. O índice de mortalidade infantil era um dos mais altos do país. Escolas e hospitais não atendiam quem mais precisava. O funcionalismo vivia em crise e desmotivados. Salários com 3 meses de atraso. O Estado encontrava-se mergulhado num marasmo secular. E o cenário político não tinha respostas para o futuro. Porém, é dos momentos mais adversos que nascem as grandes chances de mudança. E foi justamente na metade dos anos 80 que o Ceará começou a mudar. A transformação teve início com a força, a legitimidade e as novas ideias de um grupo de empresários que se reunia no SIC, Centro Industrial do Ceará, propondo ética na política, avanços na economia e desenvolvimento para o Nordeste. O SIC foi o porta-voz da indignação contra o atraso, gerando coesão em torno de um novo projeto. Dentre as lideranças criativas e inovadoras do Centro Industrial do Ceará, destacava-se Tasso Gereissati. Tasso representava a ruptura que os cearenses tanto ansiavam para melhorar sua posição no mapa. Em 1986, quando ele venceu as eleições para o governo com 52% dos votos, o futuro finalmente chegou ao Ceará. De chão arrasado, a terra da esperança. A mudança foi tão profunda que em 20 anos o Estado nunca mais seria o mesmo. Ao assumir o poder, em 15 de março de 1987, o jovem governador mostrou que os antigos obstáculos só podiam ser enfrentados com planejamento, visão estratégica, espírito de equipe e capacidade de liderança. Antes de tudo, o governo promoveu um profundo ajuste fiscal. Com a maior eficiência do Tesouro Estadual, as receitas subiram 44% entre 1986 e 1990. Cortando os funcionários fantasmas e servidores improdutivos, as despesas com pessoal foram reduzidas em 20%. Despesas de custeio caíram 4%. Era o fim do desperdício. Sem dar espaço à improvisação irresponsável, o Ceará rompeu rotinas, desemperrou processos e reconquistou a credibilidade junto a credores, fornecedores e funcionários. Com os ajustes, o governo mostrou capacidade para se sustentar e abriu espaço para captação de crédito, atraindo assim investimentos do Banco Mundial, BID, Caixa Econômica, Banco do Brasil e tantos outros. Nos primeiros 4 anos, os investimentos públicos aumentaram 8 vezes, passando de 24 milhões de reais para 176 milhões. Em 2006, esses investimentos superaram a marca de 1 bilhão de reais. Aos poucos, a administração do jovem governador trouxe de volta a esperança, lançando as bases de uma autoestima até então desconhecida. O orgulho de crescer no lugar, de pertencer a um povo, de ser cearense. Ao lado da reforma fiscal, o governo fez uma profunda reforma administrativa. Pela primeira vez no Ceará, conceitos ligados à iniciativa privada foram incorporados pela administração pública. A renovação de quadros e a profissionalização da máquina pública acabaram com o antigo modelo assistencialista e fisiológico de gestão. O Estado se tornaria um exemplo para o projeto político que serviu de berço ao PSDB e também inspirou as plataformas do futuro governo Fernando Henrique Cardoso. Com a estrutura mais enxuta, foi possível mudar a fisionomia econômica cearense.
concentrando investimentos em infraestrutura, industrialização, crescimento do interior e atração de novos negócios. Era o início do que os economistas chamam de círculo virtuoso de desenvolvimento. Mais poupança interna e mais crédito externo significaram uma era de grandes obras. Obras que em duas décadas criaram um novo Ceará. O Castanhão, o Canal da Integração, a Nova Jaguaribara, o Porto do Pecém, o novo aeroporto, rodovias no interior, melhores acessos à Fortaleza, as obras do metrô, Centex e CVTs, liceus e ABCs, novas creches, mais água e energia. Projetos que promoveram o bem-estar de forma sustentada. No interior, uma rede de cidades polo foi fortalecida. Também mudou a forma de gerenciar a distribuição da água. E houve mais investimento em obras de transferência e armazenagem. Paramos de combater a seca para conviver com a estiagem. E essa nova visão, com ênfase na agricultura irrigada, fez do Ceará o líder brasileiro na produção de abacaxi e o segundo produtor de melão. Ah, o estado também ganhou destaque na produção de flores. Uma política adequada de atração de investimentos trouxe novas indústrias para todo o interior, transformando o Ceará no segundo polo calçadista do país. Entre 1995 e 2002, tivemos mais de 3 bilhões de reais de investimentos privados, com a geração de um número recorde de empregos formais. O crescimento do turismo, a inauguração do Centro Dragão do Mar, a revitalização do Teatro José de Alencar, as Vilas Olímpicas e o Novo Castelão marcaram o período. Um momento importante em que programas inovadores fizeram do Ceará notícia nacional. Agentes de saúde, criança fora da rua dentro da escola, infovias do desenvolvimento, seguro safra, leite à saúde, luz no campo, Pronaf, São José. Somando os esforços de 1985 a 2006, o Ceará cresceu acima do Brasil e do Nordeste e melhorou por 3 vezes o índice Gini mais do que o Brasil. De um total de 21 indicadores sociais, o desempenho do Ceará foi superior ao do Nordeste em 20 e do Brasil em 18. Além disso, o crescimento foi mais bem distribuído entre as regiões. De 20 anos para cá, é impossível ignorar o quanto o Ceará mudou. Primeiro, mudaram as políticas públicas e o próprio jeito de fazer política. Depois, a economia mudou. E finalmente, mudamos todos nós, os cearenses. O número dos que vivem abaixo da linha de pobreza diminuiu. A expectativa de vida subiu para 70 anos. A mortalidade infantil caiu de 111 óbitos por 1.000 nascimentos em 1985 para 18 por 1.000 em 2006. Segundo a ONU, o Ceará foi o estado que mais reduziu a mortalidade no período. Uma conquista reconhecida internacionalmente através do prêmio Maurice Padet, concedido pelo Unicef. No mesmo período, a taxa de analfabetismo foi reduzida em mais de 50%. Foi criada uma rede de proteção para crianças e idosos. A próxima geração não será mais analfabeta. 98% das crianças estão na escola. A população com abastecimento de água passou para 74% em 2006. A quantidade de domicílios com saneamento básico multiplicou por 5. E a energia elétrica chegou para 99% dos cearenses. Para muita gente, os mutirões habitacionais significaram o sonho da casa própria. Ainda há injustiças e desigualdades, mas desde a década de 80, que o Ceará descobriu o significado de palavras que só agora o Brasil começa a entender. Choque de gestão, disciplina fiscal, serviço público profissionalizado. E o melhor disso tudo é que o cearense descobriu também o seu valor e a sua autoestima. Os líderes políticos costumam definir com as suas gestões os períodos da história. Mas poucos líderes conseguem transformar esses períodos em eras. Com o governo Tasso Gereissati, o
O Ceará encontrou uma nova era, expandindo as fronteiras do desenvolvimento com visão, coragem e trabalho. Um trabalho que se estendeu por 3 mandatos e que fez 2 sucessores. Um projeto que continua abrindo trilhas para o futuro. 86, tudo mudou, tudo melhorou no meu Ceará. Quando meu povo acreditou que Doutor Tasso ia governar. 86, tudo mudou, tudo melhorou no meu Ceará.